La vie d'Ikouké est très attractive, alors de par sa nourriture, qui vient notamment de la mer, des poissons, avec ses spécialités locales, soupe de poisson, soupe de fruits de mer. Gostosa. Eles têm peixe, eles têm as empanadas, têm as bebidas, têm vinho chileno. Eu acho que é uma combinação perfeita entre se você quer comer bem, você quer história, você quer aventura e você quer praia. Você acha tudo no mesmo lugar.